Como que eu cheguei aqui? Eu vim cobrir as férias de uma pessoa que estava na limpeza. Aí, quando terminou as férias da pessoa, a chefe não quis mais que ela voltasse e eu fiquei no lugar dela. Porque o pessoal gostava, né? Quando eu via figurinos no chão, em algum lugar, eu pegava, botava no cabide. Não, quando eu ia limpar, eu tirava as coisas do chão e pendurava o figurino da pessoa no cabide. Não me deixaram mais ir embora, né? 2 meses depois, virei camareira. É isso, resumidamente. Olá, meu nome é Cida. Trabalho no Teatro Oficina há uns 22 anos, mais ou menos. Elisete Jeremias foi a principal, né, que pediu assim para me contratarem como camareira. E aí fiquei até hoje. Tantos figurinos de Cacilda, tantos vestidos de Cacilda, de couro de Cacilda. E assim, por aí vai. Eu lembro fácil, o pessoal usou uma vez, eu lembro. Assim, nos sertões eu me lembro até do figurino, quem usou mesmo sem pegar, porque tem figurino que já tem o corpo, o formato do corpo da pessoa. Hoje em dia não, eu já falo com o figurinista, esse tecido encolhe, me dá um pedaço para eu lavar primeiro, para ver se vai encolher ou não. E aqui nunca é tudo tão fácil, mas já é bem mais fácil para mim do que antigamente. Como você pode ver, esses figurinos, essas embalagens coloridas, muito lindas. Eu encontrei elas dando sopa aqui no teatro. Perguntei de quem era, ninguém sabia. Então eu falei, perdeu o Playboy. Estou lavando tudo, aí separando tudo nas suas embalagens, tipo, só paletós, só ternos, só vestidos. Então tá separadinho por pessoas, tá vendo? Marcelo Drummond é tudo amarelinho, que eu falo que ele é girassol. Tudo da Camila Mota, olha só. Todo esse cantinho aqui, daqui, aqui, Camila Mota. Dona Vera Valdez adora as coisas dela também. Bom, todo mundo adora, né? Só que não cabe em todo mundo. Ainda bem. Ela é musa de todos nós, do Teatro Oficina. Muito lindo. A eterna era. Era Vera, ou Vera era. É bem chatinha de vestir. E tem que ser com muito cuidadinho com ela. Teria que, viu? O que acontece? Como ele é difícil, e essa manga fica caída aqui. Aí o dedinho. E ele fica assim, no braço. Vou mostrar bastante ele, que a gente não tá vendo muito ele em cena. Ah, a Silvia já chegou a usar, né, Silvia? Quando eu cheguei no teatro, o Zé me pediu para sentar aqui do lado da perna, ver se eu aprendi alguma coisa. Quer aprender? Fica do lado da Vera. Eles acham lindo, adoração. Estou fazendo a embalagem para guardar ela bonitinha. São todos figurinos pretos de Cacilda. Aí quando precisar, eles estão limpinhos, prontos para o uso. Essas capas eu deixo aqui porque não dá para ficar embalada, que essa purpurina aqui vai soltando e pode grudar, então ela tem que ficar aberta. Mesmo assim, não é fácil de manter, porque esse material ele vai craquelando e é muito difícil de cuidar mesmo. Mesmo assim, ele vai se estragando. A capa de Dionísios, lindo, maravilhoso. Dionísios também, vou lavar e botar ele numa embalagem bonitinha. Olha aqui também, adoro o Zé. Adoro o figurino de Sócrates, do banquete. Tá vendo? Como eu sofro quando alguém não cuida deles. Tenho todos, quase todos os figurinos da Silvia Prado. E todo mundo já conhece, né? Esses cogumelos maravilhosos, de bacantes, que também são meio difíceis de cuidar, né? Porque o material deles a gente não pode estar lavando, batendo. Ainda estou pensando em como cuidar deles. Eu deixo isso aqui para enfeitar bonitinho a embalagem dela. E muitos figurinos. E olha aqui, como é que tá. Aqui eu nem devia estar colocando figurinos nesse cano, né? Mas já não tenho mais onde colocar.
por favor, alguém me ajude, me dá um galpão enorme para eu levar esses figurinos. Por favor. E esta prateleira aqui é de Marcelo Drummond, tá vendo? Tudo calçados dele. Não quero que ninguém mexa. Olha só, esse é o terno do Rei da Vela, Marcelo Drummond. Eu vou lavar. Você tem um figurino lindo do Rei da Vela, quer ver? Calçados com algum adereço, chapéu, que eu adoro o Rei da Vela e estou esperando que ele volte em cartaz. Isso, que maravilha. Terno de Heloísa. Então, gente, vou mostrar para vocês esse figurino. Vou abrindo aqui, bonitinho. Isso aqui eu pus só para fazer um charme aqui no figurino. Eu vou mostrar o figurino da Heloísa. Veja bem como abrir essa embalagem para não rasgar. Assim. Olha que lindo. Tá lindo. Muito lindo, né? Lavando toda a mão. Isso é o ramo de café, né? Eles usam aqui no peito. Aqui é o terno de Heloísa. Colete, vou pegar a camisa. É isso, vamos para o próximo. Quem quer ver um figurino lindo, que eu adoro muito, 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 muito. Adoro ver Marcelo Drummond vestido com esse figurino. Ele fala que não vai poder mais fazer esse personagem, porque ele não consegue mais andar no salto alto. Esse é um dos macacões, tá vendo? Tem essa abertura na frente. Esse aqui é mais velho. Tem esse detalhe na mão. E o Drummond fica um arraso nele. Capa, né? Eu falei pra ele, você tem que se exercitar bastante pra continuar fazendo esse personagem, né? Que eu não vou gostar de ver outra pessoa fazendo. Tá, Marcelo? E aqui temos um boleirinho. Ainda bem que ele não usava tanto, porque suava muito, né? Esse material só molhado de suor e essas peninhas aqui não vai ficar com cheiro muito bom. Né? Mas o charme todo fica por conta de quê? De quê? De quê? De quê? Da linda bota dele. Olha o salto. E é isso que eu ando falando para ele, malhar as perninhas para continuar entrando aqui. Vamos pegar outra. Olha isso. É difícil dizer outro charme, né, gente? Olha que maravilha. Dionísio sempre será Dionísio. Lindíssimo. Agora eu vou chorar. Passo. Você se emociona muito, Dinda, nas peças? Como é? Algumas vezes. É, né? Lá de cima dá pra chegar a emoção? Dá, né? E... quando eu vi a Letícia cantando essas músicas do sertão, deu saudade? É uma mistura de tudo, né? Um trabalho danado. Mas a música é muito linda também. E lá de cima, Dinda, como é assim estar ensaiando aqui e você fica ouvindo? Você vai trabalhando e ouvindo tudo que está acontecendo? Como é que é a peça, o ensaio, o valor do seu trabalho? Depende do momento. Quando eu vejo que
acontecendo só alguma coisa aqui. Tá tranquilo e eu não preciso estar prestando tanta atenção, aí eu fico mais ligada no meu trabalho. Quando eu sei que tá rolando alguma conversa, algum assunto que eu posso... que me envolve, né, no trabalho, que vai ter uma mudança de um figurino ou de uma posição de cena, aí eu já fico mais ligada. Eu fico ligada no que está acontecendo aqui embaixo. E às vezes a gente fica brincando, dançando com as músicas. Mas a última semana passada, eu fiquei bem emocionada quando a Letícia cantou. Que linda. Estava cantando música dessa peça, né? Certo. Isso daqui também me deixa muito emocionada, porque não sei. Esse tecido é maravilhoso. Eu adoro muito esse tecido, essa batina do Zé. Muitas batinas de muitos tecidos diferentes? É que essa aqui parece que é de um linho, mas é um pouco diferente. A outra também é azul, mas o tecido parece mais pesado, né? Uhum. E olha que esse pesado, né? Quando faz a barra, ele fica pesado. Uhum. Quando dobra aqui, ele parece pesado, né? Mas ele é mais levinho. Aqui você tem esses bolsinhos para ele guardar remédio dele. Tinha que ficar com remédio no bolso dele. Aí tem um bolso escondidinho aqui. Aí o baseado, acho que ele guarda. Também. Aí eu fiquei com muitos ciúmes quando vocês resolveram fazer essa mutação, porque... que é a peça do Zé, então eu não gostei que vocês inventaram de fazer essa mutação. Porque eu fiquei com ciúmes. Entende? Claro, né? A gente se afeiçoa às coisas. Mas é importante, né? Porque mesmo garantir que o Zé, o conselheiro, ele faz... Como é que foi essa história? Porque essa roupa era o dobro disso, né? Ela teve que fazer uma barra. Como é que é essa história do figurino no tempo, Dinda? Como é que o figurino vai mudando no tempo? Tipo, a do Dionísio, que era uma e mudou o tecido. A do conselheiro, que o tecido foi ficando mais velho pela própria idade do Zé. Como é que se sente isso? Fala disso um pouco. Depende, né? Às vezes melhor. O figurino tem que mudar. Às vezes o tecido é melhor, às vezes não, né? Mas no caso do Zé, essas batinas... sempre foram bonitos os tecidos. Uhum. O anterior dessa, o tecido é um pouquinho mais grosso, mas também é bonito do mesmo jeito. Tem um lindo caimento, eu acho. Uhum. E, na verdade, essa aqui já era o tamanho certo para ele. Não sei por que vocês precisam fazer essa barra toda. Estava muito comprida, né? Estava difícil de andar. E essa relação do objeto com a roupa? Porque o Zé chegou pedindo esses colares, né? E se tinha falta... Como é que é, às vezes, essa coisa do quando um ator chega e fala, nossa, e aquela coisa que fazia parte do figurino, quando o Zé viu que faltava o colar? Como é que é? Fala um pouco disso, assim. Ah, é que, na verdade, alguns figurinos, né? Todos são importantes, mas alguns eu... brigo muito para preservar, tipo, esses colares. E eu, tipo,
ficou daí brigando com muitas pessoas, né, para não usar esses colares, porque eu do zero, né, eu não quero que ninguém use. Então, se eu não tivesse brigado tanto, né, provavelmente ele nem existiria mais. E essas marcas, assim, que o tempo vai fazendo? De onde é essa marca aí, Dinda? Isso aqui era da... Lembra a terra, no final, que todo mundo sujava a mão com uma tinta? Essa tinta, dessa líquen. E aí todo mundo botava a mão ali no fundo? Sim. Então é essa tinta. É. Que passou para as batinas. Olha, tá bem na mão, né, do Zé? Que ele também punha a mão na tinta. É, quando ele me passou. E tinha um monte de gente, né? Ele passava a mão por cima das pessoas. É mais fácil as pessoas terem sujado ele. É. Do que ele mesmo se sujando. Ela tá suja porque foi usada agora na mutação que vocês fizeram, né? Uhum. Eu ainda não lavei. Que lindo. E não gosto de chorar. Então, ria. E uma das culpadas que me fez chorar foi a Letícia. Cadê ela? Vem aqui. Na verdade, a gente já está acostumado, eu e ela, né? Já estamos acostumados, então eu entendo ela, eu acho que ela também me entende. Então, já sei, né, como vestir ela, então todo cuidado com ela. Eu falo assim para ela, Vera, é mais fácil por aqui, vamos tentar. Ela fala, tudo bem, tá bom, né? Só que a Vera tem mais, como é que fala? Disciplina, sei lá, se eu falo para ela, vamos sempre começar assim. Por aqui, por essa manga, por esse lado, ela sempre lembra de fazer sempre daquele jeito. Que acontece também com o Pascoal. Eu falo, Pascoal, a gente vai fazer assim, vamos pôr assim, vamos pôr assim, primeiro isso, primeiro aquilo. Pascoal, na hora que você for fazer a troca aqui em cena, você começa a tirar a luvinha dos dedos, que é a deixa para eu entrar para fazer a troca dele. E ele faz direitinho, uma beleza. E a nossa Vera Valdez também é assim. Não só com ela, né? Mais com ela, mas geralmente, hoje em dia, eu aprendi uma coisa. Primeiro eu vejo a pessoa se vestindo sozinha e presto atenção para ver como é que ela faz. Vejo onde ela errou, onde ela não errou, onde é mais fácil de vestir. Ah, é mais fácil vestir por aqui, ou é mais fácil vestir por cima. E aí eu vou tentando fazer daquele jeito, só que em vez dela estar fazendo sozinha, eu estou fazendo, né? Mas a maioria das pessoas não segue, né? A gente combina, vamos começar assim, vestir assim, primeiro esse, primeiro a meia, primeiro... E a gente segue aquela sequência, porque senão não dá certo, né? Cada dia você põe de um jeito, primeiro pé, primeiro a manga, primeiro aqui, nunca dá certo, né? Você pode perder o tempo de entrar em cena. Aí quando os outros que eu falo, falam e não obedecem, aí eu largo de mão. Ah, não vou falar mais. Deixa se virar, faz do jeito que quiser. E seja o que Deus quiser. Aí sai a pessoa correndo, né, pulando num pé só, terminando de se vestir. Né? E sempre tem aqueles, né, que em vez de se vestir, vai fumar, vai beber, e depois vai se vestir correndo. E aí... Falar, ah, é assim? Então vai entrar assim. E pronto. A Vera me obedece. Eu falo, Vera, vamos fazer assim? Tá, vamos fazer assim. É claro que os mais novos, principalmente os de agora, não rola muito isso, né? Que nem aqueles que estão aqui da época que eu cheguei, que hoje em dia que já está com essa disciplina, né? Já é mais fácil para eles, né, do que nós que entramos naquela época, que fomos aprendendo as coisas sozinhos, né, praticamente, fazendo assim. Então quem está chegando agora já tem pessoas experientes que pode passar isso. Digamos que a pessoa não precisa sofrer o que nós sofremos, né, que já
É só observar, né? Prestar atenção e observar melhor. Eu acho os mais antigos, né, da nossa época, ficou mais fácil. Por exemplo, que é o caso que eu falo, o próprio Zé mesmo, eu falo, Zé, vamos começar a vestir isso tá aqui desse jeito. Então, Zé, vamos vestir tal hora. E ele fala assim, e ele, digamos, me obedece direitinho, né? E antigamente não era assim, né? Isso foi uma coisa que foi se adquirindo com o tempo. Tipo, acho que a pessoa percebeu que o jeito que eu estava fazendo é o melhor. Então, isso foi rolando, né? Eu diria para começar a praticar isso já desde agora. Não esperar ficar daqui 20 anos. Não. Tipo aquela história assim, que você só aprende sofrendo, né? Então, agora muitas pessoas não precisam aprender sofrendo. É bem mais fácil. Hoje em dia. Depende deles, né? Só depende deles. É isso. Qual foi a pessoa mais, assim, não é porque você pode, mas mais difícil de vestir, assim, que você ainda precisa, sabe? E o que, que você teve que fazer, assim, pra conseguir? Passou uma situação de muito nervoso na camareiragem, assim, que você falou, nossa. Quase enlouqueceu? Já. Sabe quem é? Silvia Prado. Ai, que alegria! Se abençoe. Não, pior que é. Mas não difícil de forma de. Não é. Sei lá qual é a palavra, mas o que eu quero dizer que é difícil é porque. Muitas vezes a Silvia Prado, ela inventa de estar mexendo no figurino na hora de se vestir, de entrar em cena. Ela resolve mudar, vamos arrancar isso daqui, vamos tirar isso daqui. Ah, não, aí desmancha, aí você fica apavorada porque vai entrar a cena e ela tá com as coisas, tipo, lá, totalmente destrambelhado, né? Então, tipo, vamos arrancar esse babado daqui. Faz isso, você acha que pode, menino? Então, aí eu fico nervosa, mas não pelo fato daquilo que está acontecendo, é pelo medo de perder dela entrar assim, na cena. E, é, acho que é o que mais me deixa apavorada, né? De perder a entrada de cena é ela. Mas ela já perdeu a entrada de cena? Olha, eu acho que já chegou a entrar bem em cima, e olha lá. Eu acredito que isso. Praticamente perdeu, hein? E aí, quando é assim, você fica olhando lá de cima, acompanhando a cena inteira? Eu fico, falo, caramba, não vai chegar a tempo, meu Deus. E aí, quando consegue? Ai. Respira, volta a respirar. Aí eu falo, meu Deus, por pouco. Ai, Deus, é verdade. Mas o pior é verdade. A Vera também, às vezes... Não, agora não, né? Mas já teve dias que ela também fazia isso, né? De querer mudar uma coisa no figurino na hora de entrar. Por exemplo, isso aqui são coisas que ela inventa, né? Ai, vamos pôr um cinto hoje aqui. Aí vai inventando coisas para acrescentar no figurino, né? Na hora. E fica apertado, né? Não é pela dificuldade em si, mas é pelo medo de perder a entrada, né? Da cena. É mais por isso. Então, nesse caso, a rainha é a Silvia Prado. A vencedora é a Silvia Prado. Na Macumba, no começo eu fiz, mas era pro Zé. Lembra quando a gente estreou em Iotim? Mas estava bem cru, né? Foi super difícil fazer ali, porque montar o camarim, não tinha onde montar. Amarrar uma cordinha para pendurar os figurinos. E eu fiz o máximo que eu consegui de contrarregar as coisas das pessoas, de todo mundo. E fiquei ali só correndo atrás do Zé, né? E o Zé parece que fez todos os eclesiásticos, todos os padres. E aí, sabe, como eu ainda não sabia exatamente nada, eu fiquei acompanhando o Zé naquela roda. Seguindo com os figurinos na mão, assim. É esse agora. Fiquei com, acho, com todas as batinas na mão e andando naquela roda. Assim. Tipo,
que estavam cantando ali naquela roda, né? Que foi feita assim, né? Não. Porque o Zé ficou naquela roda e eu, como eu não sabia qual era o momento de troca e qual era a batina que ia fazer, então eu fiquei ali, né? Com a batina no braço e correndo assim, acompanhando a roda. E foi vestindo ela naquele lado. Quando eu choro com os sertões, eu não sei se é de lembrar a dificuldade, a emoção misturada com o trabalho. Porque foi uma loucura fazer os sertões. Foi uma loucura. Você sabe quantos figurinos eram? Não. Tem ideia, assim? Não. De soldados, domas europeus, é um absurdo de quantidade, né? Foi feito, acho que, 3 vezes esses figurinos de soldados, e a última vez foi feito dobro para cada um. Cada ator, mesmo as crianças, cada um tinha 2. Então, se imagina. E aí, se juntando esses últimos que foram feitos, todos os atores foi feito 2 figurinos. E se juntar com os que já existiam, é muita coisa. Tem que pegar um por um para contar. Para quem quer ser camareira, eu sei que é clichê falar isso, mas assim, a melhor e única para mim forma é gostar muito. Eu gosto muito de mexer nos figurinos, de ajeitar no cabide. Então, você pode ver que a diferença de quando eu pego um figurino, né? Eu carrego assim. Então, é diferente de quando alguém carrega um figurino. Sai arrastando pelo cabide, assim, arrastando no chão. Então, só de ver isso, eu já fico muito brava. A pessoa tem que gostar, né? Pode ir adquirindo, né, com o tempo. Que nem foi o meu caso. Eu nunca tinha trabalhado de camareira e mexido com figurinos. Mas eu acho que era uma coisa que eu já devia gostar muito, né? Pra ficar tão apaixonada por isso. Muitas pessoas que chegam aqui, elas não querem ser camareiras, elas querem atuar, né? Aí aceitam ser camareira, mas tá ligada lá na atuação, na pista. Então, tem que gostar de ser camareira, para ser camareira. E meu tempo que eu tô aqui, cara, tem sido uma experiência boa, teve momentos muito difíceis, muito triste, mas estou feliz por ter chegado até aqui. Tudo que eu posso falar. Não sei o que falar. Só fico triste de ir amanhã. E se eu não puder fazer amanhã? Mas estou bem feliz de ter chegado até esses 20 e poucos anos, 22 anos. É isso. Favelas anônimas ainda na ciência, ignoradas dos sábios, conhecidas demais dos cabarés. Temos nas folhas alongadas, notáveis a preço de condensação, absorção e defesa. Por um lado, a minha epiderme, ao resfriar-se à noite, muito abaixo da temperatura do ar, provoca, a despeito da secura dele, precipitações de orvalho.